Fala galera, Viridim Trader, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Desfazendo ilusões e caindo na real, positivando no mercado de futuros em day trade. Vejam como. Bom dia galera, bom dia traders iniciantes, traders iniciados, Viridim Trader aqui começando mais um dia de operações, vamos que vamos. Hoje uma quinta-feira, 23 de abril de 2020, são 8 horas e 59 minutos. Deixem o seu like, comentem nesse nosso vídeo e também, virando para 9 horas agora, e também no vídeo dos estudos pré-market que a gente postou aí por volta de umas 8h30 aproximadamente, e a gente faz isso todos os dias, trazendo aí um panorama geral de aspectos econômicos, bolsas lá fora, políticos, que podem afetar o nosso mercado, não só na abertura, né, como no intraday, durante o dia. A julgar pela leitura lá fora, galera, nosso mercado aqui deve abrir meio lenga-lengado. Pode abrir, não quer dizer que vá. De qualquer maneira, os pontos de suporte e resistência estão marcados aí, tanto no mini índice quanto no mini dólar. Olha lá, o mini índice já abriu na estabilidade. Atenção a possíveis intervenções do Banco Central. Olha onde a doleta fechou ontem, 5463, né? Então, hoje operar na compra na doleta é muito complicado. Se ela abrir mais para cima aqui, olha, em alvo, resistência, pode ser que dê algum trade, né? O mini índice pode dar compra se ele vier aqui para baixo, né? Num desses suportes que a gente coloca aqui, ó, em azulzinho. Né, vamos jogar esse 100% aqui para a direita, gráfico da direita, tá? Estou me referindo ao gráfico da direita aqui, ó, né, nesse 38.2 em azulzinho, talvez nesse amarelinho aqui também, né, a gente tem quatro cores aqui, o azul clarinho, o amarelinho, o branco e o verdinho. Você vê que essa região aqui, olha, para mim é tudo de suporte, alvo de 161.8 em branquinho, que a gente coloca aqui, ó, fundo aqui, topo aqui, olha lá. Se ele vier aqui nessa região, tem várias chances de dar compra. E se ele subir, aí a gente estuda colocar uma venda, talvez aqui, olha, nesse 81, 100 e pouco. E a doleta, vamos ver, talvez dê uma compra aqui, olha, nesse suporte em branquinho aqui para a direita, né? Esse aqui está muito longe, o 21, a gente tem aqui mais um suporte. Olha lá, olha o mini índice aí, ó. Mini índice querendo já subir, né? Mini índice aqui, olha, pode ser que dê uma vendinha, nem que seja curta. Vamos ver, mercado lá fora estão na estabilidade. Bom dia a todos e vamos que vamos. Aprendo abrindo o mercado, nada na mão, vamos aguardar e chegar nos pontos notáveis. A doleta está no meio do caminho. Repito, pode dar compra a doleta, olha, aqui para baixo. Né? Vou dar uma limpada nos gráficos, aqui está muito longe. Né? Nesse 38.2 em amarelinho também, são todos pontos. Né, que podem, aqui, ó, 38.2 em verdinho, são pontos de suporte. Então, vamos aguardar um pouquinho e vamos ver se o mini índice toca um pouquinho mais para cima aqui. É isso aí, galera. Bom dia a todos, vamos que vamos. Voltando aqui, galera, olha lá, a doleta veio no, na região do 38.2 aqui, olha, já caiu para caramba, né, mas ainda tá valendo suporte aqui, olha, nesse 38.2 em amarelinho, nessas regiões aqui que eu cantei agora há pouco. Você vê que ele chegou aqui, não chegou exatamente no 30. Aliás, até veio, né? Olhando aqui, olha, colocando esse topinho aqui, ele até que meio que veio aqui, bem perto. Mas vamos que vamos, nada na mão. Olha lá, a doleta já está superando a máxima de ontem aqui, olha. Né? A doleta, eu hoje, se for operar, eu vou operar na venda. Vamos aguardar ele chegar em alvos mais para cima ali, né? Então, olha, na região dos 5500, né? Vamos ver se ele sobe aí. E o mini índice descendo aí, olha. Descendo em direção ao suporte, ele veio na região, ele veio entre 50% e 38.2, ele tem alvo aqui, olha, no, na região do 80 mil, 80 bola, algo desse tipo. Então, por enquanto, só estudos, nada na mão, né, e vamos aguardar. A doleta, para mim, dá venda lá para cima e o mini índice, talvez uma compra, nem que seja curta, aqui para baixo. Os mercados lá fora estão meio que no 0 a 0, olha a doleta, no 0 a 0 aqui, ó. E o mini índice também chegando um pouquinho abaixo do 0 a 0, que é a marca d'água. Né? O dólar está exatamente em cima da marca d'água. Então é isso aí, vamos ver. Para mim, a doleta pode dar venda lá para cima e o mini índice uma comprinha aqui para baixo. Nada na mão, mercado lento hoje. Espero que não fique lenga-lengado aí, como ficou na segunda-feira, que foi um horror. Né? Então, eu, pelo menos, quando eu tomo dois stop loss, eu já paro e aguardo o resto do dia aí. Vamos que vamos, nada na mão. Olha lá, galera, a doleta, eu diria que pode se arriscar uma venda já, viu?
Eu acho que vale a pena correr esse risco aqui. Vamos ver se a gente já vende aqui um pouquinho, só um minutinho. Só um minutinho, galera. Voltando aqui, galera, fiz uma vendinha na doleta, né? E vamos ver aqui, caindo aqui, olha. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sair de 5 aí, galera. Olha lá, acabo de bater meta, né? Já vou sair de 5 aqui. Vamos que vamos. Só um minutinho, saindo de 5. Meu preço médio está no 5.464, aqui em cima. Meu stop está aqui. Onde que ele pode vir aí? Inclusive, até já cantei isso aqui, tá? Aqui no 54.20, ó, ele pode ter um primeiro suporte, né? O topo aqui em cima, olha. Aliás, é um pouquinho mais para cima, né? O branquinho aqui, ó. Esse branquinho. Só um minutinho aqui, galera. Olha lá. Eu vou subir aqui essa retração em branquinho aqui, ó. Tá um pouco poluído. Aqui, ó. Pro topo. Esse amarelinho eu vou tirar. Tá muito longe o suporte lá embaixo. Dá uma limpada na área. Verdinho também, né? Verdinho também. Também. Azulzinho. Idem. Não fiz nada no mini índice ainda. Já não deu nem tempo de falar nada do mini índice aqui. Olha lá. O que a gente vê aqui, ó. Vê exatamente isso, olha. 100% aqui, 0% aqui. Então, aqui no 20, ó. Mais ou menos no 20 aqui, vai ter um ponto interessante. Então, eu já vou documentar isso aqui, galera. Vamos que vamos. Olha lá, galera. Já documentando aqui, bati meta, às 9h17, né? Meta batida. Vamos só escrever isso aqui. Meta batida às 9h17. Galera, eu sinceramente não sei se vou fazer alguma coisa, porque olha, dependendo do mercado lá fora, o mini índice talvez fique num lenga-lenga aí. Então, não gostaria de tomar risco, né? Mas vamos que vamos. Vamos aguardar mais um bocadinho e já estou com o dia ganho aqui às 9h30, antes das 9h30. Então, vamos aguardar mais um bocadinho aí. Conforme foi, até já subi esse vídeo e vou seguir a minha vida aqui, que eu estou com a agenda aqui lotada e tentando, não só com as minhas atividades normais, né, mas tentando também fechar o treinamento 1.0, que deve sair aí até esse final de semana. Vamos que vamos. Até daqui a pouco. Deixa eu voltar para minhas coisas e estou aguardando o menino se mostrar alguma coisa mais clara aqui para ver se a gente faz algum trade nele, se for possível. Se não, fico na moita aqui tranquilo, não vou arriscar a minha meta batida logo cedo. Até mais tarde. Olha lá, galera, coisa linda essa doleta, hein? Olha, coisa maravilhosa. Só que agora está chegando um ponto crítico, galera. Então, olha, eu dobrei a minha meta e agora eu vou sair de 3, agora carregando só 2 para degustar. Meu preço médio foi lá para cima, olha. Tem que olhar de binóculo aqui. Olha o meu preço médio onde está, essa linha fininha laranja, no 5,525 aqui, ó. Né? Então, para eu ficar no 0 a 0, a doleta tem que ir lá para cima, nesse 5,525. E eu deixar, né? E eu não estopar, né? Olha lá como ele já chegou no primeiro ponto aqui, ó. Então, qualquer coisa eu já estopo, galera. E é isso aí. Não fico, ó, vou até subir um pouquinho para ele não pegar meu stop. Eu não fico mais abaixo de R$ 1.500, tranquilo. E o mini índice, ó, está experimentando aqui uma resistência. Lembra que ele veio? Ele veio aqui, ó, né, o branquinho, onde que ele pode. Não, ele atropelou já. Então a gente põe aqui para cima. Deixa eu dar uma limpada aqui nesse azulzinho. Doleta, no mini índice não fiz nada, também não sei se vou fazer, viu, galera? Olha lá. Então, ainda valendo suporte aqui. E ele está testando uma resistência no 81 e 200, 150, por aí, né? Então vamos que vamos. A coisa está interessante aqui, hein? É isso aí, olha já. Antes das 9h30 eu já consegui quase dobrar a meta aqui. Qualquer coisa eu stop. Se ele pegar meu stop aqui, eu não perco mais do que R$ 100, galera. Eu volto daqui a pouquinho na sequência aí. Deixa eu dar uma analisada aqui e escrever alguma coisa no vídeo dos estudos pré. Aqui, o mini índice praticamente respeitou aqui o 38.2 em branquinho. Agora, olhando laranjinha, ó, o ideal, tá? Não estou dizendo que vai acontecer isso. 100% aqui embaixo, né? Estou pelos 15 mesmo. Olha. E o topinho 0% aqui. Ó. Ele poderia dar uma venda ideal no 5.455, né? Se ele vier aqui, olha, ele pega meu stop. Estou pelos 15 aqui, né? O mini índice não fez nada, olha. Ele veio aqui num 50% em amarelinho aqui, ó, né, na região. Vamos tirar esse branquinho que já era. Eu até cantei aqui, mas ele já atropelou. Olha lá.
né? Teria feito o quê? Considerando a amarelinha aqui, uma grande onda 1, uma onda 2 meio esquisita aqui, ó, para baixo, veio no 50%, onde que ele tem alvos? Se ele rompeu o topo do dia. Tem alvos aqui, ó, nessa região do 82.300, 82.500. Depois vai dar um engasgado, depois lá no 82 e 800 aproximadamente. Se ele romper esse 161.8 amarelinho, eu vejo ainda no 83.400 em verdinho, porque ele veio no 50% em amarelinho, né? Mas no verdinho ele veio no 61.8. Só que o que acontece? Aqui no 81.600 tem uma resistência forte que é de diário. Ele não conseguiu passar ontem. Se ele passar, beleza, pode dar uma venda aí, olha, já está com 1% de subida. Está um pouco na contramão dos mercados lá fora, ok? Então a doleta eu opero hoje só na venda, estou tranquilo, ó, surfando aqui e aguardando alguma oportunidade. Aqui inclusive pode dar um topo duplo, né? Para comprar rompimento ele tem que confirmar, tá? Porque de primeira ele nega, né? 70, segundo a estatística aí e a literatura, cerca de 70% dos rompimentos são falsos. O ideal é quando é rompimento perto de média, né? O que que é isso? Por exemplo, eu estou pelos 15. Aqui, por exemplo, ele rompeu esse topinho aqui, tá vendo? Ele rompeu esse topinho. Só que ele veio numa média antes, ó. Ele veio nessa média roxinha, que é a MME de 9. Quando ele toca, inclusive aqui, ontem, ficou caracterizado aqui um 9.3, né? Ele vela de referência, aí ele bateu aqui, olha, na média roxinha e foi-se embora. Rompeu aqui o topo, porque ele veio numa média. Não é o caso aqui, ó, tá longe da média. Então, longe de média, longe de ajuste, longe de marca d'água. Então, comprar aqui é muito perigoso. Além disso, tem essa linha pontilhada laranjinha aqui, que é justamente uma resistência de diário que é forte. É um Snap 382 de diário. Porém, ele está ameaçando romper. Se ele romper, normalmente ele rompe e volta um pouco. Se ele rompe, olha lá como ele está sofrendo, ó. Falta 7 minutos ainda. Agora sim, agora a doleta veio no 38.2 em branquinho, ó, no 20. Né? Então, eu vou descer meu stop. Estou zanzando aqui entre a meta dobrada, né? E apostando que ele vai cair um pouquinho mais. Eu vou até sair de mais um, galera. Olha lá, saio ou não saio? Eis a questão. Eu dobrei a meta aqui, ó. E o mini índice está aqui, ó. Os mercados lá fora não estão tão fortes assim. Então, vamos ver se ele romper. Estou torcendo para ele romper. Quem sabe eu desço um pouco mais com a minha doleta aqui. Deixa eu colocar pelo 5 a doleta. Na realidade, eu estou colocando meu stop aqui acima da MME aqui, olha. Então, isso aí. É estudo. Isso aí, a gente precisa ter essa visão do mercado. Está sofrendo o mini índice aqui no topo do dia. Repito, os alvos eu já cantei, né? Que são aqui em cima, olha, nesse 130%. Tudo isso aqui, galera, que eu estou falando, essa engasgada aqui no topo, que é o 100%, engasgada no 130 e o alvo final de número FI, no 161.8, tanto amarelinho quanto verdinho, isso aqui a gente fala naquele vídeo denominado O Setup Snap 382, explicado didaticamente, que eu já falei inúmeras vezes aqui, que está na nossa playlist na pasta educativos, a partir do minuto 10, 11. Porque antes eu falo um pouquinho do preparo para o intraday, né? O preparo antes da abertura do mercado. Então, a gente faz isso aqui todos os dias. Eu estou tranquilo aqui, ó. Não preciso nem fazer nada. Dobrei de novo a meta. Quando for até já sai de um aqui. Ele tá sofrendo aqui, ó. E normalmente, quando ele bate no 38.2 a doleta, sobe entre 5, 2, 3, 5 pontos em mercado normal. Só que ele já bateu aqui no 20, já foi até, já subiu 10 pontos. Vou colocar pelos 5 aqui a doleta. Doleta querendo fazer um martelinho ali, ó. Por quê? Porque ele sente esse suporte, tá vendo? Olha a precisão disso. Né? Então, vou fazer o seguinte, eu vou sair de 1. A boleta sumiu e vai reaparecer. Deixa eu colocar ela aqui, galera, só um minutinho. Só um minuto, colocar ela de volta, a boleta aqui, ó. Olha lá, ela volta meio zerada, meio esquisita. Eu vou sair de 1 aí, galera, né? Para não entregar. Então, carregando só 1, e se ele descer, beleza. Se não me estopa, não fica abaixo de 1.600. Porque ele fez o um martelinho, ó, justamente aqui. Então, aquilo que eu falei, pode dar uma venda nessa região aqui, ó. Deixa eu melhorar o gráfico aqui. Galera, zerei a doleta, não faço mais nada. Né? E o mini índice está aqui, ó, brigando no topo do dia. Se ele está um pouquinho fora das bandas de Bollinger de 15 aqui, ó, né? Pode ser que corrija, pode ser que dê uma vendinha esse mini índice. Tá, galera, esse ponto aqui da doleta, eu
cantei aqui, tá? Como eu falei, né? Ele veio no primeiro, veio no 20 aqui, 5-4, 5-4, 20, 18 aqui, na linha branquinha. Subiu um pouquinho, e aí depois veio no segundo alvo aqui, olha, eu tô pelos 15, né? É de 60, é forte esse suporte aqui, ó. Olha lá. Vamos colocar aqui em branquinho. Em branquinho é isso aqui, ó, esse fundinho aqui, 0% e 100% no topo de hoje. A ideia era que ele viesse aqui, só que ele veio no meio a 1,8 e subiu. Só que agora ele está numa região de venda pelo laranjinho, olha. Pode dar uma venda aí. Vamos ver se ele vai fazer um padrão de fundo aí. Faltam 11 minutos ainda e 55 segundos. Falta um tempão. Vamos ver se ele faz um padrãozinho de topo aí. Vamos ver pelos 5. Olha lá pelos 5, galera. Tá fazendo, fez um martelo, uma estrela cadente. Ó. Dá para pôr uma venda aí, olha, no mini dólar. Como eu falei, hoje eu só opero em venda. Vamos ver se a gente vende aí 10, já meia mão, vamos que vamos. Olha lá, galera. 3 pontos, a gente já tem que fazer já a primeira RP, né? Meia mão, R$ 300, são 3 pontos com 10. Então já vou sair de 5 aqui e tentar surfar com ele para baixo. Agora carregando só 5. Hoje é dia de ganhar dinheiro com a doleta. Onde que ele pode vir aqui? Já coloquei em azulzinho, olha, 100% aqui, 0% aqui, ó. O ideal é que ele venha aqui. Deve dar uma engasgada aqui, deve dar uma engasgada no meio a 1,8, no 50% e no 38,2. Se ele atropelar, aí a gente pode considerar uma onda 1, uma onda 2 e uma onda 3 com alvo no laranjinha, lá embaixo, ó. Teria alvos aqui, ó, para mais tarde, no 53,85, mais ou menos, depois no 53,60, algo desse tipo. Se ele for realmente obedecer a análise técnica clássica aqui, uma onda 1, repito, uma onda 2, ele fez uma onda 1 de manhã, veio mais cedo, veio no meio a 1,8, subiu e agora estaria fazendo uma onda 3, só que não acabou ainda, vai abrir uma próxima vela de 5 agora. Olha lá, abriu a próxima vela de 5 e eu estou aqui, ó, descer com meu stop aqui, né? Olha lá, deixar no 0 a 0. Na pior das hipóteses, eu fico igual a como entrei aqui, 1.800 e pouco. Vamos ver, vamos surfar para baixo aí, vamos. Mini índice, não sei se vou fazer nada, não. Nem preciso, né, galera? Olha isso aqui. É isso aí. Mini índice está meio amarradão hoje, hein? Volto daqui a pouquinho. Eu estopado aí com mil, com R$ 2.000, vamos garantir os R$ 2.000. Fazer o seguinte, eu vou sair de mais dois aqui. Eu vou sair de três aqui, galera, carregar só dois. Olha, carregando só um, vai, deixa um. Por que isso? Para não ficar mais abaixo de R$ 2.000. Puxei um pouquinho meu stop aqui, né? De modo que fique no máximo 2.050, alguma coisa assim. Então vamos que vamos. Deu tempo de puxar. Quase que ele pegou meu stop, né? Falta 3 minutos e pouco. Aí vamos ver se ele vem para baixo. Aí ele está na onda 3, mas é meio esquisito mesmo. É assim mesmo. Qualquer coisa eu stop. Ele não fica mais abaixo de R$ 2.000, que é o que interessa. Meta dobrada. Galera, acabo de stopar a doleta, meta dobrada, não preciso fazer mais nada hoje. Agora eu vou fazer as minhas coisas. 10h41 e vamos que vamos, olha lá. Ele veio precisamente aqui no 38,2 em laranjinha. Onde que ele pode corrigir para baixo? Eu já falei, né? Nesse azulzinho aqui, ó. Pode dar uma comprinha aqui para baixo. Só que precisa ficar se expondo aí o dia inteiro, né? É isso aí. Vamos que vamos. Ó, me foi, eu já. Até já subo isso aqui. É isso aí. Subo esse vídeo. Deixa eu voltar para minhas coisas aqui que tem coisa para caramba. Eu até já cantei algumas dicas aqui no, nos comentários por escrito do vídeo dos estudos pré-marketing de hoje, né? Então não preciso fazer mais nada. Vamos que vamos. É isso aí. Ou eu subo esse vídeo ou volto bem mais tarde aí, galera. Eu vou dar um tempo agora aqui. Abraço em todos. Fui. Galera, fui fazer minhas coisas aqui e fiz uma comprinha aqui no mini índice. Ele segurou lá embaixo. Já vou sair de metade. Só que a boleta aqui sumiu, né? A boleta deu uma sumidinha aqui. Só um minutinho. Deixa eu sair já de metade aqui. Só um minuto. Carregando só 5 agora, só deixa eu recuperar a boleta aqui, a boleta do mini índice. Recuperada a boleta, ela voltou com a imprecisão, mas é o seguinte, ó, o mini dólar já tinha zerado, deixa eu colocar só o mini índice aqui. Olhando aqui pelo azulzinho, olha, 0% aqui e 100% no topinho. Ele veio, segurou aqui no 80, 800 aproximadamente, ajuste que eu tinha cantado aqui, inclusive nos comentários do vídeo do estudo pré. Só que aí o que acontece? Ele teria uma resistência em laranjinha, 100% aqui, 0% aqui. Ele rompeu. Então, eu tô quase zerando aí, olha. Vou pegar meu stop, vou estrangular, porque ele atropelou, né? Então ele visitaria pelo menos esse topinho aqui, olha. Isso é um trade aí, né? Vamos deixar o stop no zero aqui, porque pelo menos, bom, de qualquer, para não ficar abaixo dos 2.000, uma vez que, né, que
Só um minutinho que deu uma piscada aqui. Abaixo de 2 mil, uma vez que eu estou com a doleta já com a meta dobrada aqui. Então, se ele vier aqui, me estopa no zero, galera. Então é isso aí. Eu já subo esse vídeo ou vamos ver se a gente continua. Abraço em todos. Olha lá, galera. Meu stop está no 81.590 e meu preço médio está no 81.590. Ou seja, se ele voltar a me estopar, eu não perco nada. Ok? E ainda estou correndo o risco de fazer uma graninha aqui, pelo menos até esse topinho. Vamos aguardar um pouquinho, o mercado está complicado hoje, hein? Muito pavio aqui no início. A doleta está mais bem comportada. Então vamos ver se ele vai lá para cima mesmo. Vamos que vamos. Aguardar mais um bocadinho aí. Ou me estopa aqui no zero, e aí eu subo esse vídeo definitivamente, ou vamos ver se ele vai lá para cima. De qualquer maneira, vou colocar só o mini índice aqui, vamos ver. Colocando só o mini índice pelos 15 aqui, ó. 0% em azulzinho, como eu falei, 100% aqui. Se ele romper o topo do dia, aqui, olha, nesse 100%, que foi o topo que ele fez hoje, ele tem alvo aqui, olha, nesse 130, né, e no 161,8, aqui em cima, olha, na faixa do 83 bola, 83 mil bola, algo desse tipo. Olha lá, né? Então, vamos ver. Primeiro aqui no 130, mas ele tem que romper o topo do dia, né? Que ficou no. Ficou. Deixa eu ver aqui onde ficou o topo do dia. Só um minuto. Vamos ver aqui. Topo do dia ficou no 81.950, por aí. Se ele romper, aí vai embora. Então, de qualquer maneira, não fico mais abaixo de R$ 2.000. Eu estou, na realidade, surfando aqui o mini índice. Né, de acordo com o que eu falei hoje. Então, são 11 horas e 35 minutos. Itens da agenda basicamente já acabaram todos. Às 11 horas foi venda de casas novas, naturalmente veio abaixo, né, da expectativa. E vamos ver se ele rompe aqui o topo do dia. Conforme for já sobre esse vídeo, galera. Fiz trades na doleta aqui e já bati meta cedo. E no menino estou surfando aí. Deu uma imprecisão aqui da boleta, mas não tem problema. Vamos ver se a gente aguarda um pouquinho. Vamos ver o comportamento dele nesse topo do dia. Ele já rompeu duas vezes falsamente o topo do dia. Galera, olha lá, o mini índice brigou de novo no topo do dia, né? Então, vou fazer o seguinte, olha, 156 aqui, 155 mais 285. Deixa eu documentar isso aqui e fechar o dia de hoje. Não está fácil, não. Já vai dar meio-dia, eu tenho um monte de coisa para fazer. Galera, fechando aqui. Dia de hoje, 2.240, duas vendas na doleta, como eu falei, hoje na doleta eu só operaria mesmo vendido. E no mini índice arrisquei aqui fazer alguma coisinha, né? Dei uma graninha aqui, 155, boleta sumiu e apareceu aqui, 2.240. Então eu vou subir esse vídeo, galera. Amanhã estaremos de volta, se Deus assim permitir, a nossa agenda também. Vamos que vamos. Em relação ao treinamento, a gente avisa aí no vídeo, tão logo ele esteja pronto, que está quase pronto para lançar. Abraço em todos e vamos que vamos. É o treinamento 1.0. Vamos que vamos. Abraço em todos e quem já fez grana, caiam fora. 11h45, já vai dar meio-dia aí. E vamos que vamos. Abraço, fui.